Não podia deixar passar em branco um recadinho, um beijo mais do que carinhoso para a querida irmãzona, filhota, que a gente chama e a gente brinca, Natália Ruviaro. Todos vocês conhecem, muitos de vocês seguem, quem não segue, segue Natália Ruviaro, uma menina encantadora, jornalista, super profissional, de ter trazido nos seus primeiros 15 diazinhos de vida o Theo, o seu segundo filhote. O Benjamin também nos seus primeiros dias de vida, há 2, 3, 4 anos. Meu Deus, as crianças crescem demais. Também veio nos seus primeiros dias de vida aqui nos visitar, que a Natália nos trouxe, e agora trouxe a doçura do Theo. Que Deus abençoe você, o papai Edemir, que deve estar bobo. Com muito amor, muita saúde, vida longa, só de coisas boas, com o papai do céu no coração de cada um. E com esse ensinamento e essa doçura que vocês cuidam e educam, isso que eu acho que é mais importante, todo esse alicerce dessa estrutura, e compartilhar com a gente, que a gente ficou muito feliz da visita de vocês. Não podia deixar passar. Nath, amamos você. Um beijo para você, para as crianças, para a família toda. Tá bom? Muito obrigado.